Fala galera do canal, tudo bom? A eliminação do Palmeiras para o Boca Juniors deu o que falar e para se ter ideia chegou até o Santos. Um jogador da equipe argentina foi um dos destaques da partida e chamou a atenção dos torcedores do Peixão. O jovem meia-valente em barco foi um dos destaques dos argentinos e atraiu muitos interessados. Torcedores do Santos foram às redes sociais pedirem a contratação do meia-canhoto. Ele é parça de Cavani no Boca Juniors e no confronto contra o Palmeiras foi o que mais tentou algo pelo Boca. Apesar desse desejo, o alto valor poderia dificultar o negócio. Segundo o Transfermarkt, Barco está avaliado em 10 milhões de euros, 55 milhões de reais na cotação atual. Pedido da torcida santista. Nas redes sociais, muitos santistas se manifestaram pedindo a contratação do meia do Boca Juniors para o Santos. Se o Barco quiser vir pro Santos, eu aceito. Bem que o Santos podia contratar esse Barco. Santos Futebol Clube, seja bem-vindo, Barco, venha pegar a nossa lateral esquerda. Barco é muito Santos. Um outro torcedor do Peixe foi mais lúcido e deixou claro que, apesar de também querer Barco na equipe, ele sabe da dificuldade devido à concorrência com o futebol europeu. Aproveita que o Barco tá ligado no Santos e já tenta contratar ele. PS, praticamente impossível porque vários times europeus estão de olho no menino. Ainda vale destacar que durante o jogo, um lance do jovem meia Barco chamou atenção e repercutiu entre os torcedores do alvinegro praiano. Assim como Soteldo fez contra o Vasco, Barco deu um pulo em cima da bola e subiu com os dois pés nela. Porém, diferente do que aconteceu na partida do Peixe, o lance não gerou confusão. Bom galera, esse foi o vídeo, eu espero que tenham gostado, deixe seu like e comente o que vocês acharam. And I will make it to the top, taking off in the wind, I gotta make it. I'm saving every day to taste it, I'm patient, but my mind, it can hardly take it, I'm chasing.